Olá, meu povo! Bem-vindo a mais um episódio de Bomberman Quest. Então, a gente começou aí o início da aventura aí do Bomberman nesse planeta aí. Enquanto ele retornava pra casa, uma energia misteriosa aí de alguns inimigos atingiram e roubaram os motores dele e fizeram com que os monstros que ele tinha capturado escapassem e atacassem esse mundo. Agora a gente tem que ir derrotando os monstros para capturá-los. E com isso a gente ganha habilidades aí. Derrotamos a primeira. E com isso estranho, eu já derrotei esse bicho aqui. Será que se eu derrotar ele? Pô, essas. Fica estranho, eu já derrotei ele. Caramba, esses bichos são chatos e o Bomberman, eles são mais rápidos que o Bomberman. Ah, não é um dia bonito, apenas olhe o... não sei o que no céu. Não, nas folhas. Ah, o orvalho nas folhas. Você está certo, é um bom dia. Ei, pare de tentar me distrair. Pô, não tem como acertar ele, porque ele voa. Agora a palhaçada é... pô, essa aqui é uma bomba. Uma escavação, nós iremos. Cavando, nós faremos. Pare de cantar e saia daqui e lute justo. Eu tô com uma bomba de borracha, mas aparece uma bomba normal e eu não vi diferença nenhuma nela. Nossa, esse bicho aqui vai ser chato pra derrotar. Ah, esquece, olha o tanto de vida que ele tem, até eu conseguir acertar ele. Deixa eu usar as botas, pô. Falando, esse aqui é o... é, Zelda Bomba, né? Zelda Man, Bomber Zelda, Legend of Bomberman. Isso aqui é um Legend of Zelda do Bomberman. Escada para as nuvens. Nuvens? Para evitar ser jogado pelo vento, você precisará colocar um peso nos seus pés. Ah, um peso? Nos meus pés? A gente deve ganhar alguma coisa aqui. É, como se eu batesse na parede. Vou ter que derrotar algum que me dê igual aquele ali que deu o cinto que corre. Um que me dê alguma coisa que faça... pô, eu achava que, por exemplo, a... já que é a bomba de borracha... Não, mas acho que não vai funcionar.
essa mina. Vamos tentar usar ela contra aquela topeira. Ah, antes que eu consiga colocar a bomba, ele já foi embora. Ah, esquece, nunca vai dar certo. Essa área está sob construção, olha onde você pisa. Ei, quem disse que você poderia acabar com esse lugar desse jeito? É, mas ele não pode ir lá, não pode descer aqui, nem eu. Ó, por exemplo, eu vou ter que aprender a pular, que eu acho que é o único jeito de chegar em cima. Bem, aqui foi o caminho que abriu do chefão. Agora o problema é que o único caminho aberto a gente pode apertar o select para ver o mapa. É, isso aí eu já tinha visto. É, realmente que... Deixa eu ver se dá pra gente fazer alguma bomba nova, porque... Aumentamos o poder da nossa bomba. Nível 3. Tinha um inimigo que era uma árvore. Que a gente não, ele falou que a gente não poderia afetá-lo com bombas normais. A nossa bomba já não é mais normal, então vamos ver se a gente acha ele de novo. Nossa, agora sim a nossa bomba tá poderosa. Agora a gente já derrotou, acho que a gente pode derrotar para pegar ingredientes. Ah, não, acho que esse caso é para curar a vida.
Ah, irrita que eu. Ah lá! Ele passa um milímetro do da bomba. Hã? Opa, ioiô. Pode ser usado para mover bombas. Como você me achou? Eu estava apenas aqui fora fazendo um pouco de prática logo. É, cuidado aí, você está apontando isso aí, você pode furar o olho de alguém. Eu acho que eu não vou conseguir. Não vou conseguir acertar ele lá não. Até consigo, mas é brincadeira, né? Ah, a pergunta é, como é que eu pego? Pior que aqui não era a área onde eu esperava que eu ia vir. Ruínas antigas, não entre. Você não manda em mim. Cuidado, pedras caindo. Certo, melhor tomar cuidado. Sério, eu vou usar o... Ei, você quer um pedaço de mim aqui? Eu aposto que faz os seus olhos cheirem de água. Ah não, é um monte de cebola. Para com isso, você está fazendo meus olhos cheirem de lágrimas. Isso aí, vamos cozinhar a cebola. Facilitou as coisas, né? Opa! Sapato de corrida permite o Bomberman andar mais rápido, portanto que o botão esteja pressionado. É sério, mas eu já tenho um negócio de corrida? Ele dá uma andadinha mais rápido. Você é pesado bastante? Ah, o que isso quer dizer?
É a mesma coisa que a gente vai precisar pra andar no céu. É, pra descer o segundo negócio tem que pisar aqui. Ainda não consegui o negócio que faz isso. Agora eu juro que não era aqui que eu esperava vir, não. Ah, pelo menos a gente conseguiu aí uma botinha, se bem que o cinto de corrida lá já... Vai falar, já quebrava o galho. Ah, legal que o bicho para certinho antes da bomba explodir. Não entre, a menos que você possa nadar. Nem vou, não sei nadar. Ah, derrotar os que eu já derrotei só serve pra... Acho que é aqui que vai estar o bicho árvore. Não, aqui é o corredor. Ah, aqui. Ah, vá pra merda, cara. Ah, ele falou que é bomba normal, minha bomba já não é mais normal. Então tem que achar outro caminho. Ah, se bem que eu peguei algumas coisas novas, deixa eu ir lá no workshop. Os guarda gordo aí não me deixa passar. Ah, não tem nada novo. Acho que o mais próximo de eu conseguir essa... Deixa eu sair do negócio da reta desse aqui. Eu quero testar uma coisa. Combinar bomba de borracha com ioiô. Como é que bosta de bomba de borracha é essa que não pula? Que é o caminho pro céu, mas a gente precisa conseguir o poder de ficar pesado. Bem, o que mais a gente tem chance de derrotar agora seria esse aqui não tem nem como. Ele ainda chuta a nossa bomba ainda, não bastasse, não dá pra acertar ele no alto. É, como o alcance da minha bomba é longe, o melhor que eu posso fazer é tentar fazer um negócio desse. Ah, acertei, na cagada, mas acertei. Ah, acertei. Pô, vem não, acertei. Ah, que palhaçada, agora que eu vi, tem que acertar ele pra ele sair. Eu tenho que acertar pra... Tem que acertar pra ele sair e pra...
Tipo, eu acertei ele, mas não contou porque tem que acertar ele fora também. Ah, isso que irrita, cara. A bomba leva um século pra explodir. Ah, vá pra merda, cara. Ah, esquece, não tem como acertar ele agora. Menos que a gente consiga alguma bomba relógio de controle remoto, sei lá. Ah, eu tenho ioiô, a mina. Ah, as sementes são mais chatas que a verdadeira. Só tem a mulher raivosa que quer dar na cara de quem soltou os monstros. Cara, não sei mais pra onde ir não. O que mais tem chance da gente derrotar é a topeira, ainda assim é meio complicado. Ah, não dá pra colocar. Olha, armadura de prata, reduz todo o dano pela metade. Mas quando eu consigo isso aqui? Legal, ele aparece ali usando.
Bomba que é... Ela pula quando é jogada. Pra ser jogada eu preciso do... Ah, esse bicho tá flutuando igual o outro, mas me atinge. Esse aqui que a gente pode derrotar, mas não pode alcançar. Será que essa estatuazinha do Bomberman? Aí mesmo se eu tentasse ir pra lá, pô, eu não consigo passar pra esse negócio. Sei lá, talvez só se eu tivesse uma bomba de fogo. Sapato de aço muito pesado que previne Bomberman de ser jogado pelos monstros. Ah, isso aqui vai permitir eu ir lá no céu. É mais rápido eu vir por aqui. Eu vou na caverna antiga. Vou tentar ir na caverna antiga primeiro. Ele tem que tirar porque diminui nossa velocidade. Você sabe, eu tenho um sentimento engraçado que nos encontramos antes. Meu nome é Bomberman, não esqueça. Ah, palhaçada, né, cara?
Ô louco. Quando o bicho passa do lado, ele não toma dano, mas se eu passo do lado. Ah, mas você só vai fortalecer a bomba. Agora vamos lá pro céu, acho que deve estar pra gente andar no céu agora, com aquele ventilador lá. Não. Ué, onde é que é o caminho então? Acho que é pelo outro lado. Dá um tempo essa semente, esse bicho enche um saco. É lá. Acho que agora equipando. É, o bom é que a bota de corrida funciona. Então a gente pode andar rápido, mesmo pesado. Cara, melhor você olhar. Eu giraria você pra longe. Ô, oh, pare de girar assim. Você tá me fazendo zonzo. Eu acho que eu lembro desse bom, esse bicho no jogo do Bomberman 64. Ah, é uma merda, cara. O bicho fica pra longe. Ah, e se eu tivesse ido lá preparar, eu ia poder. O fogo ia chegar mais longe ainda. Ah, agora foi sacanagem, o negócio tava na cara dele, né? Opa! Aê, agora a gente pode pular. Uhul, Mario! Mario! E se for ver, equivalente à corrida, porque ele dá um pulo bem longe. Eu falei que ele ia ter que aprender a pular por causa dos negócios. Aí deixa eu tirar essa. Quer saber? Cadê meus itens? Uhul, Mario! Rápido se eu for pelo outro lado. Bomba mais poderosa. Mas é isso aí, meu povo, acho que isso aí serve pro episódio de hoje. Não avançamos com o próximo chefão, mas
fizemos uns upgrades aí na nossa bomba, tá no nível 4 agora. Então acho que o fogo dela deve ser quase capaz de atravessar a tela. Conseguimos aí a bota de corrida, a bota de pulo finalmente, vamos poder pular aí sobre os obstáculos. Deixa eu ver o que mais a gente conseguiu. Ah, é o sapato pesado pra gente poder ir pro céu, onde a gente conseguiu a bota de pulo. Então no próximo episódio a gente vai em umas áreas aí onde era necessário pular. Pior que uma dessas áreas é onde a gente pode nadar, mas como a gente não pode nadar ainda, seria suicídio. Mas existem outros lugares que dá pra ir. Mas vamos fazer isso aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!